Fala pessoal, vamos dar sequência à Horta do Chico Abelha com mais um vídeo explicando um pouquinho as dificuldades que eu estou passando aqui. Por causa de ser inverno e por causa da terra ser muito ruim, eu estou tendo que fazer algumas correções. Uma delas é usar calcário, porque a terra aqui é muito ácida, então eu estou colocando um pouco de calcário. Esse calcário aqui, conforme me disseram na loja, é um calcário que pode ser usado imediatamente. Tem um outro tipo de calcário, vocês vão ter que perguntar, que ele precisa de uns 10, 15 dias para vocês plantarem alguma coisa, tá? E, bom, por que que eu estou usando calcário? A maior parte das terras, né, é ácida. E a terra muito ácida, ela não é boa para a maioria das plantas. Tem pouca coisa que se dá bem com terra ácida. Então, a maioria das plantas gosta de um calcário na terra, certo? A outra coisa que eu estou usando é a cinza do fogão de lenha. Que também, além de dar, ó, a cinza do fogão de lenha. Também, além de dar um pouquinho de. Corrige um pouquinho o solo também. Corrige a acidez do solo. Ela também tem nutrientes que são bons para as plantas, tá? Bom. Eu quero mostrar como que usa o calcário na terra, sabe? Assim, no terreno, vamos dizer assim, ó, tá vendo esse canteirinho aqui, ó? Mostra esse canteiro. Esse canteiro desse tamanho, eu colocaria assim um punhado, né, de calcário aqui e dava uma misturada na terra, tá? E então, ele tem que, isso tem que ser feito na hora que você estiver fazendo o canteiro. Se você já fez o canteiro, fica difícil depois você incorporar o calcário. Então, antes de você plantar, você tem que colocar o calcário, Mas tá? é possível fazer? Oi? É difícil, mas é possível refazer? É, porque, por exemplo, aqui, ó, se você aqui nesse lugar, você faz um pouco de mexe um pouquinho a terra e joga um calcário aqui joga um calcário aqui espalhado aqui por cima, tá? Sim. Só que aí ele vai ficar mais difícil de chegar lá na raiz da planta, né? Porque ele tem que chegar na raiz da planta, tá? Então eu vou mostrar para vocês como que eu incorporo o calcário na terra. Bom, aqui tá a terra nua, né? E eu começo a cavar. Tá, tô pegando enxada agora. É uma terra que tem muita pedra, né, amor? Tem muita pedra e é muito compactada. E é terra, ela não é terra orgânica, né? Não é terra que já. Mostra aqui. Essa terra não é terra que já foi plantado e já está uma terra mais fofa, sabe? A terra que já foi plantada, ela cria uma vida, né? E aí fica mais fácil de as raízes penetrarem. Essa aqui é uma terra morta. Você vê que não tem nem minhoca nessa terra. Então eu estou começando do zero. E essa está sendo a minha dificuldade aqui. Tá? Bom, agora eu tiro as pedras. Volto a terra aqui pro local, tá? Volto aqui. E ó, vocês estão vendo esse pedacinho aqui? Eu vou jogar esse punhadinho, tá? Esse punhadinho é de calcário. E agora de cinza, eu vou jogar tudo isso aqui. Tá? Tinha o quê? Tinha 1 litro de cinza mais ou menos aqui. Aí eu vou revolver ela. Dar uma misturada, tá? Então, gente, essa aqui é uma horta doméstica, é uma horta pequena. Se vocês forem fazer uma plantação maior, eu sugiro que vocês façam uma análise de solo, porque aí vocês vão saber exatamente o que que vocês têm que colocar de calcário. Porque o calcário é um pó de pedra, é natural. E a cinza também, desde que não tenha plástico, não tenha tinta que foi queimada aí, não tenha eucalipto tratado, essas madeira tratada, ela também é natural. Então vocês fazendo a análise do solo, vocês sabem o quanto que vocês têm que colocar. Mas para uma horta doméstica é perfeitamente aceitável que você coloque esse tantinho que eu coloquei. Foi um punhado de calcário para esse pedacinho aqui, que tem o quê? Tem quase meio metro quadrado. No fim ele vai dar meio metro quadrado. E eu joguei aí 1 litro de cinza, tá? Agora, aproveitando que eu tô aqui, eu vou mostrar para vocês como que eu faço a minha compostagem, né? Ali daquele lado já tem os tomates que estão se dando super bem.
ali no monte de composto. E tem umas outras plantas, depois eu vou mostrar para vocês também. Mas aqui eu coloco os restos de comida, né, na minha cozinha. Então aqui só tem casca de ovo, casca de milho, casca de laranja, só tem vegetal aqui. O mais próximo de coisa animal que tem aí é a casca de ovo, tá, gente? Que também é boa para a terra. Aí o que, que eu vou fazer? Novamente, eu vou dar uma misturada aqui, ó. E vou jogar um pouco de terra por cima. Então, gente, vocês viram que eu coloquei os meus restos de cozinha aí. Mas se você tiver um triturador, não sei, eu nunca usei triturador, né? Eu sempre coloco assim. Ele acelera, por causa que as partículas vão ficar menores e vai ser mais fácil para os bichos, os micro-organismos e as minhocas digerirem, né? Mas aqui numa horta doméstica igual a minha, também eu não vou comprar um triturador para fazer isso aí. Mas olha, ele acelera e muito o processo. Se você vai fazer numa média ou grande escala, vale a pena um triturador, tá? Aí no triturador você bota esses restos de comida, você bota resto de poda, grama, folha, galho, tudo que você tiver, você vai botar no triturador, que num instantinho ele já vai ficar uma terra disponível boa para você plantar, tá certo? Bom, depois de ter colocado o calcário, a cinza e o misturado e colocado os meus restos de comida, eu vou colocar esterco. Se você não tiver esterco, não coloca, mas eu tenho esterco aqui, né? Então, aí o esterco também, se você puder, você quebra ele. O esterco é legal porque já vem com micro-organismo. Ele já vem com um monte de coisa que vai ajudar na decomposição dessa matéria orgânica aí da cozinha. Agora, mais uma vez, eu coloco um pouco de terra por cima, ó. E aí, por último, né, nós vamos colocar um pouco de palha de roçada, tá? Para que serve essa palha aqui? Ela vai proteger do sol e da chuva forte, né? E lá embaixo ela vai manter a umidade, certo? Bom, agora eu vou regar um pouquinho isso aqui para ele estar com bastante umidade, para garantir que vai estar com bastante água, porque se isso aqui tiver seco, não vai decompor, tá? Então você tem que sempre manter úmido isso aqui. Uma outra coisa que eu não vou mostrar para vocês é a água, que antigamente eu trazia no regador, agora eu arrumei uma mangueira. Fica muito mais fácil. Então, quando vocês forem fazer uma horta, lembrem-se, tem que ter disponibilidade de água perto, porque senão vai ficar muito trabalhoso de vocês regarem, né? Eu estava até hoje, quase 2 meses aqui, carregando no regador. Agora, nesse fim de semana, anteontem, é que eu acabei puxando um cano aqui para trazer água para facilitar a minha vida, porque a hortinha já está um pouco maior, né? Então já está mais complicado de eu ficar regando. E a Adriana também estava reclamando, principalmente ela, que não estava aguentando mais levar os regadores, porque no primeiro dia é só 2 regadores já conseguia regar, mas agora já estava tendo que fazer 5 viagens, né? É muita coisa. Então vou jogar um pouquinho d'água aqui. Então, gente, cada vez que vocês forem regar a horta, vocês joguem água no composto também, porque vai ajudar na decomposição, tá certo? E eu quero mostrar para vocês as plantas que eu já plantei no composto, que esse composto aí tem 1 mês e meio, né? Como que elas estão? Vamos chegar ali perto do tomate? Então, gente, essas são as plantas mais bonitas aqui da horta, porque elas já pegaram composto. Como é que eu fiz, né? O esquema foi mais ou menos aquele, só que eu não usei calcário e cinza. O que eu fiz? Eu revolvi a terra, botei matéria orgânica, depois cobri com terra, só que não era essa terra compactada, eu peguei uma terra um pouco mais orgânica, que já tinha sido plantada alguma coisa, que era terra de superfície. A terra de superfície, ela é a terra orgânica, onde que as raízes se fixam no solo para buscar nutrientes para a planta, né? E, então essa terra era sempre melhor, e aí eu coloquei aqui. Depois eu fiz um buraco, né?
fiz um buraco aqui, ó, com a enxada, tá? E coloquei um pouco de terra com esterco e plantei o tomateiro. Quer dizer, eu não sabia quanto tempo que ia dar para esse tomateiro acabar essa terra com esterco e depois pegar a matéria orgânica que estava por ali. Mas aparentemente, olha, ele se deu bem, porque essa planta, quem conhece, quem mexe com plantação, sabe que essa aqui é uma planta saudável. Isso aqui eu plantei uns meia dúzia de pé de tomate e eles estão lindos. E olha, ele já vai dar tomatinho já. Isso aí eu vou fazer com aquele monte de composto que eu acabei de plantar. Semana que vem eu espero que o esterco já esteja um pouco mais decomposto, né? E eu já vou plantar alguma coisa. Eu sei que alface, rúcula, tomate, todas essas plantas se dão bem com terra não muito decomposta ainda, sabe? Então é isso aí, gente. O que eu queria mostrar para vocês? Eu queria achar uma planta que eu plantei aqui no meio também, mas acho que ela já está meio desaparecida. Então, gente, essa aqui é a serralha que o Valdomiro me deu. É uma serralha perene. Ela também está bonita, apesar de estar na sombra do tomateiro. Então, assim, mais uma planta que se deu bem aqui em cima do composto. Mas tem uma outra aqui que eu ainda não apresentei para vocês. Aliás, eu vou começar a apresentar as plantas novas aqui para vocês. Essa aqui é a Physalis. Essa Physalis é uma planta que está muito na moda. Ela é reputada como sendo antioxidante e que seria bom para prevenir e combater o câncer. Ela é uma bolinha amarela. Eu vou pegar uma imagem na internet e botar para vocês, porque não tem nenhuma aqui. E quando ela chegou aqui, ela estava mais bonita. Então, ela não gostou muito desse esquema que eu fiz para o tomateiro. Eu achei que ela fosse gostar, mas ela está sentida. Mas ela está começando a voltar aqui. Está começando a ficar um pouco melhor aqui, ó, nesse pedaço aqui. Mas ela era inteirinha verde, um verde bonito, e agora ela ficou feia. Essa Physalis é muito legal ter na horta, porque ela serve para você botar na salada. As crianças adoram comer as frutinhas e também é legal a gente comer no dia a dia, assim, na salada. Suco eu nunca fiz disso aqui. A frutinha é doce. É uma frutinha bem docinha, né? Então, essa agora aqui é que é uma planta que eu tinha esquecido dela, que é a erva doce. A erva doce é legal ter em toda a horta. Eu, falar a verdade para vocês, eu nunca consegui plantar de semente uma erva doce. Então, o que eu fiz? Eu comprei uma muda. Comprei não. Quem deu de presente foi uma amiga nossa, a Adriana no Garoto, né? É. Ah, é verdade. Foi a Adriana que deu pra gente. Ela deu, além de dar essa erva doce, ela deu uma outra que é o coentro. Vou mostrar lá? Então, gente, a Adriana, essa Adriana, nossa amiga, ela disse. Muito querida. Essa nossa querida amiga, ela achou num viveiro de plantas esse coentro, que aqui ele está muito triste, né? Mas ele está com uma raizona aqui embaixo e ele já está começando a brotar. Ó, essa folhinha está bem verdinha, tá vendo? Então esse aqui é um coentro que parece que a turma chama de coentro indiano, que ele é um coentro que não morre, como os outros coentros, que nem aquele que a Alexandrina deu. Vamos mostrar aqui, ó. Que, aliás, aqui, ó. Tá bem bonito, esse, né? Aqui, esse aqui brotou tudo que a Alexandrina deu. Olha como tá lindo esse coentro. Ele gostou dessa terra, né? Então, mas ó, aqui do lado já tem outras. Ó, o salsão. Ó, agora que o salsão tá começando a vir, ó. Aqui ele tá com uma folha bonita, tá vendo, gente? Foi colocado calcário, ele reagiu, né? Isso, isso foi colocado calcário, porque olha como tava amarelas as folhas. Mas agora parece que elas estão querendo vir. Olha esse aqui, que horror. Não fala assim, muita gente. Mas é um horror de terra. Não, fala disso assim, não. Essa aqui é um pé de giló, que normalmente o giló é super forte também e não foi pra frente. Mas tá quase indo. Espero que vá agora. Tá quase indo, tá quase lindo. Os repolhos também não gostaram dessa terra, mas eu coloquei o calcário, vamos ver como eles respondem, né? Já estão começando a gostar. Tem calcário e cinza, você vê que tem aqui um pouco de cinza. Vamos ver o que vai acontecer. E aqui embaixo, gente, tem a mandioquinha salsa, que é uma planta que não é bem para plantar em horta, é para fazer uma roça dela, né? Só que como ela é uma planta meio rara, eu resolvi tirar a muda dela, né? Ela no Rio de Janeiro é chamada batata baroa. Ela já está saindo. Agora eu quero mostrar a azedinha.
azedinha é uma planta que logo no começo, nos primeiros dias eu coloquei e ela gostou da terra, tá vendo? Ela não tá feia não. Então a azedinha é uma planta que talvez goste de terra ácida, né? Essa aqui é aquela cebolinha de conserva, agora ela tá saindo também. É, e conforme a Adriana falou, é verdade, depois que eu coloquei um pouco de calcário, algumas plantas deram alguma reagida, tá? A cebolinha tá aqui, a cebolinha tá bonita. Deixa eu mostrar, peraí, deixa eu mostrar a cebolinha. É. Então, gente, aqui tá a cebolinha, ela tá começando a sair agora, porque ela tava triste, né? É, aqui o almeirão roxo, que isso aqui é mato, tá super bem. Esse hortelã graúdo, né? Ele sofre um pouco no inverno. A Alexandrina falou que o dela também fica feio, assim. Ele dá flor, mas depois ele volta da própria planta, né? E agora eu quero mostrar a losna para vocês. A losna acabou saindo, gente. Eu enfiei só um galinho e agora ela tá vindo, né? Eu tô usando ela no meu café da manhã sempre, tá? Aqui tá a cebolinha chata, o alho de pobre, ou nirá, como os japoneses chamam também. Ela ainda não gostou da terra, porque ela fica pelo menos o dobro de tamanho e mais larga, tá? Ah, uma outra planta aqui, ó. Ó, essa aqui, ó, eu peguei muda com a margarida. É uma planta que eu tinha esquecido, é uma planta super forte também, é o espinafre. O espinafre, ele dá praticamente sozinho. Uma vez que você tem na horta, né, você vai colhendo. Quando ele acabou de dar, quando ele começa a ficar feio, você incorpora ele na terra, porque ele é cheio de sementes, e as sementes vão aparecer, vão brotar na hora que... Esse aqui. Na hora que tiver no tempo certo. É, as sementes vão brotar no tempo certo dela, né? Então, essa é uma planta que eu tinha esquecido de falar dela. Aqui estão as serralhas que o Valdomiro me deu. Não estão tão bonitas igual aquela do composto, mas elas vão sair daqui a pouco. Elas já estão começando a melhorar. E aqui, gente, vou mostrar para vocês uma coisa. Isso aqui é uma rúcula que é hidropônica. Sabe quando que vem aquelas... Você corta as folhas, né? E daí tem um monte de raiz. Eu plantei as raízes aqui. Então ela tá saindo. Claro que ela vai dar mais ardida, mas já é uma verdurinha aqui para eu comer, né, gente? Então, assim, como eu tenho pouca coisa na horta ainda, eu acabei plantando isso e deu certo. Aqui estão as pimentas e os pimentões, que estão muito tristes ainda. Talvez por causa do frio, uma parte, né? Mas outra parte também é porque a terra não está muito legal. Mas olha, essa aqui já começou a dar sinal de que ela vai aparecer. Mais longe um pouquinho. Vai sobreviver, vai resistir. É, ela vai voltar. E aqui, gente, o giló. Finalmente o giló está começando a ficar bonito. Vai dar até flor aqui, pequenininho. E agora que eu já estou começando a colocar uma terra boa, que é bem estercada, né? Ele vai aparecer, tá? E aqui estão os tomatinhos que eu vou pegando aos poucos, né? E colocando no monte de composto. Ali tem mais um pouquinho, vem aqui, ó. Você vai espalhando, né? Eu vou espalhando, é. Então, aqui é um monte de composto que eu fiz do mesmo jeito que eu acabei de mostrar para vocês no começo do vídeo, tá? Eles ainda estão meio murcho porque eu plantei ontem ou antes de ontem, né? Então esse aqui é o mesmo processo, eu mexi na terra, joguei o composto, joguei esterco, joguei terra, calcário e cinza, e aqui, e por cima, né, a última coisa, esse pedacinho é só terra com esterco curtido, porque senão ele não vai pegar, né? Tem que ter uma terra boa aqui para ele pelo menos começar a entrar as raízes dele, tá? Uhum. E eu espero que ele vai ficar tão bonito quanto aquele outro que tá ali, né? Que é uma florestinha, que virou uma floresta lá. E aí ele já faz um clima dele, já não tem que regar tanto, é muito legal. Ó, lembra que isso aqui era a ruda, que ela tinha sofrido muito, mas ela tá voltando. Eu joguei calcário e cinza aqui, ela tá voltando. A sálvia também, elas estão começando a querer aparecer de novo. Tomatinho aqui também vai voltar. Vamos mostrar as plantas lá fora? Vamos. Essa aqui é a erva cidreira que eu tinha plantado aqui. O que aconteceu com a minha erva cidreira? A terra estava tão ruim e como eu não coloquei nada, porque a erva cidreira é uma planta muito forte, alguns conhecem por capim santo, capim limão, né? Ela é uma planta muito forte e eu não coloquei nada nela, morreu.
O que, que eu fiz? Comprei uma muda, R$ 2 num saquinho e coloquei aqui. Agora ela vai pra frente porque eu coloquei uma terra melhor. Aqui ó, a nossa... capuchinha. Essa aqui é a nossa capuchinha. A capuchinha é muito forte e ela tá vindo, devagar ela vem. Agora eu também tô colocando matéria orgânica porque eu percebi que sem matéria orgânica não ia dar certo não. Aí pessoal, essa aqui é a taioba. Que não sei se vocês lembram, eu plantei logo que eu cheguei aqui, mas como nós estamos no inverno, ela vai devagarzinho, ela se desenvolve devagar. Mas basta começar a chover e fazer calor, que isso aqui vai vir com mais força, tá? Isso aqui é um pé de boldo, que isso aqui realmente, esse aqui em qualquer lugar, é muito sem vergonha. Tá lindo. Boldo peludo. Eu só enfiei um galho aí. Agora eu quero que você mostre essa aqui, amor, que essa aqui, ó. Essa aqui é a minha xodó. É a Ora Pronobis. Ela está bonita aqui, ela Bonita. está vindo e vai ser uma planta que vai me ajudar muito, porque ela não precisa de muito cuidado. E já falaram que o nome dela é proteína dos carne dos pobres, porque ela tem alto teor de proteína. Então, uma planta que não é exigente de solo, ela não precisa de cuidados e tem um alto valor nutritivo, ela é maravilhosa, né, gente? Sim. E ela dá frutos e dá flores. Ela é muito legal. Ah, uma colega, até uma amiga nossa até colocou no Facebook Dá as pra comer, flores né? lindíssimas. É. Isso aqui, ó, eu vou espalhando tomate por onde eu vou passando, né? Aqui, ó, vou jogando os tomates, porque tá dando tanta mudinha de tomate que eu tô jogando ela em Põe a mão qualquer no lugar. tomate ali. Oi? Põe a mão no Aqui, ó. tomate. Esse aqui é mais um tomatinho. E nesse aqui eu não botei nada, gente. Porque esse aqui é debaixo da bananeira, eu acho que deve ter uma matéria orgânica aqui para ele usar, tá? E, bom, essa aqui é muda de flor. Eu gosto de misturar um pouco, sabe? Isso aqui é dente de leão, gente. Que eu peguei com a Cremil da minha vizinha, ela me deu umas mudas que ela ia jogar fora porque dá muito, né? Então eu acho legal assim ficar misturado. Ó, isso aqui é Maria Sem Vergonha, misturado com comida. Eu acho que as plantas gostam de um pouquinho dessa bagunça. Eu acho que isso aqui é um inhame também, que eu acho que foi peguei na casa da Dona Graça, é aquele mini inhame. E isso aqui, gente, eu acho que é um dos feijões que eu andei plantando aqui. Eu não sei se é fava ou se é um feijão daquele mucuna. Eu acho que isso aqui é fava, que a gente pegou. Eu peguei muda lá na Margarida. Ou é fava ou um outro feijão lá, orelha de padre, um dos dois, isso. Ou é fava ou é feijão orelha de padre, tá? Ah, olha que linda essas flores aqui, Ai, mostra aqui. essas estão uma belezinha. Fica num lugar que dá pra você filmar. Olha lá, olha que linda. Então, gente, isso aqui é a flor do trevo, olha que flor maravilhosa. O trevo é uma planta comestível, isso aqui vocês podem colocar na salada de vocês, tá? Aqui, ó, aqui, ó, mostra aqui, ó. Ó, mostra minha cara. É azedinha, uma delícia, tá? E olha que flor linda, maravilhosa que ela dá, tá? Então, trevo não se arranca, nem a trapoeraba também, que é essa aqui, ó. Essa aqui, ó. Aqui é trapoeraba, tá? Trapoeraba tem que cozinhar, tem que dar uma escaldada nela e depois cozinhar igual couve, certo? Então, vamos. Tem mais uma planta que você ganhou, né? É, que eu ganhei da Também Adri. tá. Ó, gente, isso aqui é o manjericão. É, tem gente que chama de alfavaca também. Ele tá bonito agora. Por quê? Porque eu joguei um monte de terra orgânica com esterco aqui embaixo, tá? Eu fiquei com o maior dó do manjericão, porque é uma planta que eu coloco em quase toda a comida. Então eu falei assim, eu vou dar um trato especial nele. Cheirosíssimo. Já tá cheirando, né? Muito E aqui eu cheiroso. arrumei uma outra babosa, que foi meu amigo Ronaldo que deu. Ela é uma variegata, ela tem essas pintinhas, tá vendo? Ela é diferente dessa babosa aqui, ó. Essa babosa é bem amarga e essa aqui não é tão amarga. E como eu já falei para vocês, isso aqui dá para comer. E ela é um ótimo remédio para quem tem intestino preso. E eu já ouvi falar também que ela é boa para vários tipos de outras doenças também, mas eu não conheço. Eu sei que ela é boa para quem tem intestino preso. E dor de estômago eu usei. Ah, é verdade, você usou para gastrite, né? É. Uma gastrite leve, né? É, quando você tem uma azia, uma gastrite leve, isso Eu aqui. comi um pedaço antes de me alimentar. É, isso aqui teve o efeito do bálsamo, né? Que o É. bálsamo é esse aqui, pra quem não conhece, ó. Isso aqui é o bálsamo, né?
que serve para isso que você reclamou de úlcera. Úlcera não, é gastrite e azia, né? Dor e queimação, não conseguia me alimentar. O que me ajudou foi a babosa. E é meio aí, na hora, né? Assim, 5 minutos já tá boa, né? É. Então, e dá para usar como salada também, gente. Botar na salada, se você não tiver. Porque isso aqui cresce, vai ficar uma planta grande, né? Bom, agora, essa aqui é mais uma planta que você ganhou, né? É, essa eu ganhei da Adriana, uma pessoa muito especial. Ela e a filhinha foram lá me visitar, nos visitar, né? Mas você não tava. Essa aqui é a alfazema, gente. Ela tem um cheiro delicioso. Eu não sei se faz chá disso, mas eu sei que faz sabonete, faz perfume, faz incenso. E ela tem um cheiro muito bom. Essa aqui, gente, é a alfavaca. Ela tem esse tipo de alfavaca, ela tem um cheiro de anis, ó. Deixa eu cheirar. Vou botar para você cheirar, né? Nossa, cheiro de bala de anis. É cheiro de bala de anis. Isso aqui cresce, fica um arbustinho de 40 centímetros, 50 centímetros, e é usado para fazer chá. É bom para afecção respiratória, dor de garganta e coisa digestiva também, como fala, problema digestivo, tá? Qualquer digestão lenta, isso aqui é legal também. Vocês procurem, eu não sei como é que é o nome, mas ela parece uma alfavaca e tem várias que são muito parecidas com essa e cada uma tem um cheirinho peculiar dela, meio diferente, tá? Isso aí deve ficar uma delícia, aquela polenta do Paulo das Ervas. Usar essa aí, não sei o sabor, mas o cheiro dela é maravilhoso. É uma planta que vai com doce também, né? Dá pra colocar em doces que ela vai dar um saborzinho bem legal. Bom, gente, eu acho que era isso que eu queria mostrar pra vocês. Pra juntar com esse vídeo, eu vou mostrar pra vocês depois a Bertalha e a Mucuna, que são duas plantas que eu ganhei lá na casa do seu Ilo, que fez a rapadura com abóbora. E só que eu ia emendar num outro vídeo que eu apaguei, né? Mas as cenas que eu fiz com a Bertalha e a Mucuna estão ainda gravadas e eu vou mostrar para vocês na sequência desse vídeo. Olá, pessoal! Depois de terminado esse vídeo que eu fiz com a Adriana, eu acabei descobrindo mais duas punks que eu acho importante mostrar para vocês. Vocês sabem, né? Eu sou curioso e qualquer lugar que eu vou, eu fico de olho nas plantas. Então, quando eu fui fazer a rapadura lá na casa do seu Ilo, eu notei que tinha uma planta ali trepada nas pedras, né? E eu achei interessante aquilo. Eu falei assim, essa planta não é uma planta que eu conheço, não é uma planta daqui. E eu perguntei para ele o que que era. E ele não sabia dizer o nome, mas ele falou que é uma planta que um amigo dele deu, dizendo que era comestível. Aí eu falei assim, ah, pode comer? Aí eu experimentei um pedacinho dela e olha, tudo indica que essa planta é a Bertalha. É essa planta aqui. Eu dei uma busca na internet e com o nome de Bertalha tinha fotos dessa planta. Mas deve ter outras variedades de Bertalha também. Então quem conhecer a Bertalha, dá uma força aí pra gente para confirmar se essa é mesmo a Bertalha. A semente dela é essa daqui, ó. Acho que dá para vocês enxergarem. Quem conhecer, dá uma força pra gente para confirmar que seja a Bertalha. Eu comi, eu uma vez plantei a Bertalha, mas era meio diferente dessa, né? Então por isso que eu fiquei na dúvida. Então eu vou plantar ela ali atrás no canteiro aqui em cima da minha fossa, né? Vou botar um pouquinho de terra com composto e cinza, porque eu acho que ela ali é um lugar bem adequado, que tem uma terra mais solta, porque como vocês sabem, eu acabei plantando numa terra que não tinha esterco, que não tinha calcário, que não tinha nada, e as plantas ficaram muito atrasadas em desenvolvimento. Então eu percebi que essa terra aqui precisa de uma correção, e a correção a gente faz com calcário ou com cinza para tornar o pH da terra um pouco mais alcalino, e aí os nutrientes ficam mais disponíveis para a planta. Então, uma outra planta que eu vou apresentar para vocês é que ele chamou de feijão de café. É um feijão, olha aqui, ó, como vocês podem ver, é um feijãozinho. É um feijão que ele falou que pode ser torrado e depois moído, como se fosse café. Diz ele que dá um café igual nesse café. Então eu vou plantar também, essa eu vou plantar fora da horta, bem como a Bertalha também, porque eu acho que a Bertalha
ela espalha muito, né? E na horta ela vai tomar muito espaço. Então eu vou plantar ali num canteirinho cercado de pedras. E essa aqui eu vou plantar debaixo de uma árvore para trepar. Ele me mostrou, parece uma leguminosa muito forte, né? Eu acho que ela é assim, igual a fava, você planta uma semente, ela deve dar muitas. E nós vamos experimentar. E aí eu peço de novo para quem conhecer, quem já tiver ouvido falar desse feijão de café, que é uma novidade para mim. Vamos lá plantar? Então, gente, eu estou colocando aqui uma terra que tem um pouco de esterco e um pouco de cinza. E em cima dessa terra aqui que saiu da fossa, ela me parece uma terra bem melhor do que a outra que eu estava usando ali, que era de barranco. Porque ela é uma terra aqui que já cresceu coisa, ela já está mais orgânica. Conforme me disse o seu Ilo, ele pegou simplesmente um pedaço do caule, né? E enfiou na terra e ela nasceu. Então vou fazer a mesma coisa aqui. E aí as sementinhas, que são aquelas pretinhas, eu vou plantar na horta num canteiro, para ver se elas brotam lá também. E bom, isso aqui simplesmente é colocar na terra e esperar. Eu acho que é parecido com a capuchinha. Ela deve brotar isso aqui, tem cara que vai brotar. Ela parece um espinafre. Já me falaram que o nome dela também é espinafre. Espinafre da Índia, da Ásia, não sei, da África, alguma coisa assim. Mas ela diz que não é parente de espinafre, não. Ela é uma outra planta. Essas aqui são as sementes daquilo que eu acho que é a Bertalha. E eu vou. Elas ainda não estão sequinhas, não. Eu colhi um fruto que ele está. Ó, ele está ainda. Ó, ele tem essa cor meio bordô, né? Ele está ainda verde, né? Mas eu vou tentar plantar ele aqui na horta. Espero que nasça, né? Aí eu planto eles em linha aqui, ó. Porque assim eu sei, se nascer, eu já identifico logo que é uma planta diferente, né? Cubro com 1-2 centímetros de terra e já marco aqui com essa linha também, que aqui pra cá já tem coisa plantada. Tá certo? Então, depois que a gente terminou o filme com a Adriana, deu 2 dias de muita chuva. E as plantas já estão bem fortes por causa disso. Como eu tinha falado no outro vídeo, a água da chuva, ela dá um efeito muito melhor nas plantas. As plantas gostam muito mais da água de chuva do que essa água que a gente coloca, mesmo que seja água de nascente, né? Aqui são os coentros que a Alexandrina me deu. Tá todo mundo feliz com a chuva, ó. Olha só. Até essas plantas aqui que estavam muito devagar, que é o salsão, o giló e o repolho, estão mais felizes. Só quem não está muito feliz é a Physalis. Porque ela ficou sem raiz, né? A gente cortou um pedaço da raiz. Mas ela vai voltar, já que ela volta. Bom, gente, agora eu vou plantar o feijão debaixo de uma árvore. Aquele feijão de fazer café. Então, gente, eu vou plantar o feijão debaixo de um pé de pocã. Primeiro porque está perto de casa, né? E depois porque fica fácil para ele trepar. Perto de casa porque fica fácil de olhar, eu acompanho o desenvolvimento. A terra que eu vou botar é um pouco de terra com esterco, terra boa. Não é a terra do barranco, com esterco. E vou jogar as 4 sementes ali debaixo do pé de mexerica.